Secretário-Geral FFTL, Gregory Correia, reconhece pagamento de jogador Sirenian Tardi, Rússia FIFA no AFC. Secretário-Geral Federação Futebol Timor-Leste, Gregory Correia, ratou que está nele ligado ao jogador equipa Seleção Nacional Sirenia Direito, nevema quase basic fulangue ona, mas bem parte da Federação Futebol Timor-Leste, o KFFTL, to agora se dá bele halo pagamento. Gregory Correia informa assunto neba jornalista Sira Banhira participa e a dada sorteio da Copa Rosa Muki e a Salão Sanana Sport Center Bairro Formosa Dili. Tuir Gregory Correia processo pagamento do jogador Sira atraso tamba tuir regra FIFA no AFC Nian. Boa tuir tu, processo. Tuir processo administrasi nebe mandato ira ne assume. Lá é superior ira, lá é sede, a saia bolso, for. Tuir ototo, tuir regra e tuir processo. A tarde ou cedo, se cedo. Se isso está a AFC ou FIFA, nenhuma regra mais. Também estamos a ser de antigo e tal, ok, está tudo. Se o Anir está no outro, está lá tudo foi a condição bem normal. Lanço ainda. Né? E foi lanço, mas veio a mundo é antigo, né? Mas agora a FIFA nem é para a Diabotina. Enquanto antes temos equipa Seleção Nacional Sira, composto Rússia Sub-19, Sub-23, Sub-20, Hassorona Secretário-Geral FFTL Gregory Correia, no adjunto FFTL Frederico Martins, onde confirma com a vacina direito, mas beto agora se dá a resposta positiva. David Gonçalves, GMN.